É isso aí, gente. Hoje é dia 25 de novembro. Seja bem-vindo aí ao canal Lelotrem, você que é inscrito. Você que não é inscrito, seja bem-vindo também. Já deixa o like se você gostar do vídeo. E se inscreve no canal ativando assim para receber avisos novos dos postados, beleza? É, gente, hoje, né? Semana passada tava um sol meio... não tava muito sol, não, verdade. Hoje tá nublado também. Tá gostoso para andar pra caramba, né? Agora é 4h04 e eu tô aguardando o pessoal aí de fora. Se eu não me engano, é de Itapetininga. Se eu não entendi errado, eles vão vir andar aí, né? Eles estão em Pacaembu, na casa dos parentes, e eles vão dar uma esticada de lá pra cá, né? Eles passaram por aqui, vai voltar aqui, depois eu voltar pra lá e depois vão embora, né? Outro dia. Eles entraram em contato comigo pra marcar um passeio aí, né? Falei, ah, beleza, sábado à tarde eu ando, então vamos lá, né? Aguardando eles aí. Já tô aqui na cratera clássica. É, hoje tá fresco, mas não tá tão fresco, não. Eu achei que essa... esse buraco já tá maior, né? Mas vai caber a tala de junção aí. A maior que eu tenho, né? Pra não dar baque na roda aí, então. Esse boleto, né? Parte de um boleto e de uma alma de um trilho aí. É, vamos lá. Eu vou esperar ali, mais na frente. Que aqui, embora não tá o sol diretamente, só que o que queima é os raios V, né? Então, os raios V em 4 horas já estão ficando mais fracos. Mas queima. Vamos lá, então. Gente, pelo que eu tô vendo, parece que roçaram ali, né? Acho que foi a prefeitura, deram uma roçada ali, que legal. O mato já tava pegando a perna do pessoal sentado mesmo. Tá uma sombra legal aqui, eu vou esperar chegar o horário para eu ir para lá, no local que a gente sempre aguarda o pessoal, né? Então, vou parar aqui, puxar o freio de mão aqui. Beleza. Aí, gente, o povo já ligou. Ligou falando que já estão lá, né? Então, vamos lá pegar eles. Roçaram mesmo, hein? Que legal, ó. Que da hora. Gente, chegou o pessoal aqui. Seu nome é? Rosália. Rosália, você? Luísa. Luísa? Débora. A Débora e o Francisco ali, né? O Francisco que me chamou, né? Lá no Zap pra marcar o passeio. Você é de? Itapetininga. Ah, falei certo, então. Eu ia falar do vídeo aqui. Aí, ó. De Pacaembu. Ah, Pacaembu, verdade. Você e? Você e ela? Ah, beleza, então. Tá verdade, gente. São de Pacaembu. Ela e eles são de Itapetininga. Vamos lá. Pode pedalar, pode pedalar. Ah, é o gato. Porque tem um gambá ali, viu? É gato mesmo? Pera aí, o rabo dele tá diferente. Ah, é um gambá. Ah lá, gente. Esse gambá, ele mora aqui no dormente. Ah, é gambá. Olha lá o peixinho dele.
Olha o gambazinho, ele mora aqui, olha lá, ele mora aqui. Olha, gente, o gambá saiu do dormente dele. Ah, não, é gato. Gente, foi um passeio rápido aí, né? O Francisco tá indo ali, a mulher dele e o outro pessoal já também já tá lá no carro. E agora eu vou chegando aqui ao final do passeio, né? Passeio rápido, gente. Vocês viram o tamanho do vídeo, né? Normalmente os vídeos são maiores. Agora é 5h20 e eu já tô indo embora. Então, vamos lá. Beleza, então. Se vocês gostaram do vídeo, dá um like no vídeo. Se inscreve no canal e ative o sininho pra receber avisos de novos vídeos postados, beleza? Muito obrigado por assistir mais uma vez e até o próximo vídeo, se você quiser. Valeu, gente. Tchau.